Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my dead. Will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. Oi, gente, quem é vivo sempre aparece, não é mesmo? Bom, eu sei que vocês estão vendo uma coisa esquisita aí no meu lábio. Calma, eu vou até falar de longe um pouquinho com vocês. Primeiro que eu troquei de roupa, tá, gente? Porque tá calor hoje, né? Eu tava de pijama enquanto eu arrumava aqui o quarto, mas enfim, dei um tapa também no visual um pouquinho, só pra dar uma animada. E terceiro, estou com herpes na boca, sim. Eu tô com a imunidade bem baixa, né, devido aos últimos acontecimentos na minha vida. Então, sempre que eu tenho isso, o meu emocional, enfim, o corpo reage dessa forma. A primeira vez foi em 2019, estourou herpes na boca inteirinha, então isso daqui não é nada, tá? E assim, não queria estar aparecendo dessa forma, mas é o que tem, gente, eu preciso ser sincera, né? Inclusive, gente, não vou aparecer muito aqui pra vocês desse jeito, tá? Vou focar na faxina da casa, que hoje está precisando, e hoje é sexta, né? Então, sextou por aqui e eu vou gravar tudo pra vocês, tá? Então, é isso. Bora pro vídeo. Bom, gente, então vou começar mostrando a realidade do quarto pra vocês. Como sempre, muito cabelo, né? Estou aqui com o meu novo ajudante. Esse daqui é o meu novo aspirador vertical. E ele é maravilhoso. Mas, enfim, o chão tá bem, bem sujo, como vocês conseguem ver. A cama eu já arrumei. Particularmente, gostei muito do resultado. Já ergui ali as cortinas, mas elas ficam praticamente assim o dia todo por conta do Bob, né? Que ele ama arranhar as minhas cortinas. Inclusive, eu preciso lavá-las urgentemente. Mas vamos voltar pro chão, que tá bem sujo, cheio de cabelo e sujeira. Então, eu vou começar aspirando, né, com meu novo amiguinho. E aí, gente, eu vou passar um pano bem passadinho aqui, tá? Eu quero também dar uma lavadinha. Na verdade, assim, por dentro eu quero passar um paninho, né, nas janelas que elas estão precisando. E lá por fora eu quero lavar. Mas aí eu acho que eu vou ter que esperar o sol sair pra não pegar sol na minha boca, né? Porque vocês viram que a situação tá feia. E eu não posso pegar sol. Mas enfim, eu vou ver o que eu faço aqui. Já coloquei algumas roupas de cama pra bater, vocês viram aí. E eu tô pensando seriamente em colocar a cortina depois. Vamos ver. Eu preciso ver a quantidade de roupa que eu tenho pra lavar. Aí eu preciso organizar o guarda-roupa, né? Organizar não. Limpar por fora, ó, o espelho tá bem sujo. Limpar a cabeceira, aqui a mesinha, tá? O de sempre, gente. Vocês sabem que eu gosto de começar pelo quarto, né? Não é segredo algum aqui no meu canal. E é isso. Bora lá, bora começar essa faxina. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
to try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not. Bom, gente, agora vamos pra realidade aqui da sala, tá? Olha só, eu coloquei as cobertas aqui, que na verdade é pra colocar no quarto, mas agora como ele tá secando, já eu coloco pra lá, tá? Tem roupa do Rê, os nossos porta-retratos muito provavelmente estão ali porque o Bob derrubou à noite, né? Ali tem umas coisinhas que eu preciso devolver pra minha mãe. Essa coberta aqui, gente, o Bob ama deitar nela, então a gente tá deixando ela espalhada pela casa, onde ele tiver, sabe? Pra ele conseguir deitar e se... enfim. Olha ele aqui falando nisso. Todo sujo, né, Bob? E aí, fala oi pras pessoas. Oi, tudo bem? Tudo sujo, gente. O carro da minha mãe tava aqui ontem. E aí ele entrou por debaixo, enfim. Aí aqui, gente, ó. Ó o meu rack como que tá. Cheio da areinha do Bob, né? Que é fininha. Então a gente precisa limpar. Eu quero limpar também, gente, a minha cortina, tá? Eu ergui ela toda pra deixar, né, entrar um ar. E também pra entrar a claridade. Mas eu quero dar uma boa de uma... tipo, lavada nela, sabe? Porque eu acho que ela tá precisando. Preciso também tirar as teinhas de aranha ali dos cantinhos. O chão também tá sujo, né, gente? Como sempre, eu não preciso nem falar. Ó. Baguncinha de Bob. E aqui pra cozinha, já vou aproveitar e mostrar. Baguncinha de Bob. Sujeira no chão. Toalha espalhada, mesa suja do café da manhã, trocar tapete, lavar essas coisinhas, ó, não tem muita coisa, mas eu preciso lavar, cuidar do chão também, né, gente? Máquina batendo lá fora, esse tapete eu preciso lavar, enfim, muita coisa pra fazer. Então agora eu vou começar aqui na sala, enquanto o quarto tá secando, já mostro pra vocês, passar um paninho em tudo por aqui, né? E é isso, bora lá. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds and put the work in. We got some work, man. Gotta get through.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. Meninas, vim mostrar pra vocês o resultado do quarto, olha só. No show eu passei Cif e detergente, que é a combinação que eu mais gosto. Comentei com vocês que dá abrir um tapa, né, no visual ali da minha janela, mas eu não vou fazer isso hoje, porque tem muita coisa pra fazer e eu prefiro focar lá na sala, na cozinha. Tem o banheiro também que tá precisando. Aí a cortina tá aqui, gente, eu soltei ela, então ela tá um pouco amassada. Eu pretendo lavar, mas eu não sei... Eu ainda não olhei a quantidade de roupas que eu tenho, então não sei se eu lavo hoje ou num outro dia. Mas tá tudo bem limpinho, tudo bem cheiroso. Deixa eu mostrar aqui o guarda-roupa também, tudo limpinho. E é isso, gente. Muito feliz com o quarto cheirosinho assim. Gente, dei uma pausa aqui na gravação, mas deixa eu comentar com vocês. Eu afastei o meu sofá, tá? Todo pra frente... Passei o aspirador, limpei ali os quadros, limpei também o meu ar-condicionado que tava precisando. E aí, passei um pano molhado aqui embaixo, tá? Aí afastei meu sofá, fiz a mesma coisa aqui, inclusive tá até molhado. Afastei meu rack, limpei, aspirei, né, e passei um pano. Aqui, gente, como vocês sabem, eu vou lavar, né, porque tem muito tempo que eu não faço isso aqui em casa. E tá precisando, o piso, ó, ele tá bem escuro, manchado, né. Passei um aspirador aqui, gente, ó, mas tem alguns cabelinhos aqui que eu consigo ver. E deixa eu mostrar pra vocês a sujeira que tá aqui fora, porque aqui eu vou aproveitar pra lavar também, né? Ó, muita sujeira, muita areia do Bob, tá vendo? E aqui também, ó, eu vou aproveitar lavar a janela, tá? Mas eu vou acabar não mostrando pra vocês, gente, porque o celular tá com a bateria acabando. Então, vou fazer aquela linha imaginária que vocês já conhecem, né, que eu sempre faço. E cuidar aqui primeiro da sala, pra depois ir pra cozinha, que olha o estado que se encontra. Mas é isso, vou fazer tudo isso em off, porque meu celular tá carregando. E aí, depois eu mostro pra vocês a organização da cozinha certinho, que eu já vou ter uma carguinha, tá? Meninas, então tá aí o resultado da sala, olha só como que ficou. Eu vou dividir o vídeo, tá, pra não ficar muito longo, então amanhã a gente volta com o restante... da organização e faxina aqui em casa. Um super beijo, gente. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!